Então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Eu vou deixar aí no comentário fixado os campeões, tá? O maior campeão e o que infelizmente quase não ganhou nenhum. Ganhou apenas um. E é isso. Esse foi o vídeo. Campeões do Campeonato Brasileiro de 2000 a 2021. E é isso. Falou. E tchau.